Deixa eu contar um negócio pra vocês. Hoje, nada me abala, porque a minha terapia tá em dia, tá? Na verdade, se chama compras terapia. Oi, Claudinha. Tudo bom? O dinheiro do cursinho do teatro? Tá, não, tá aqui comigo. Tá guardado, eu botei pra render. Sim. Imagina, menina, tá louca, eu vou gastar. Você não confia em mim, não? Não, vai dar pra outra pessoa? Ah, pois é. Eu faço questão, então, de te devolver, tá? Só me fala quando. O quê? Hoje à noite? Que foi? Oi? Tá falhando a ligação. Caiu a ligação, gente, pelo amor de Deus. Dinheiro na mão.